Só boa tarde. Eu vou estar falando para vocês agora do maracujá Pérola do Cerrado. Muita gente tem dificuldade de germinar esse maracujá. Ele é um maracujá difícil de germinar. E por quê? E as pessoas são teimosas. Eu vivo falando, tem que plantar no substrato. Isso aqui, gente, ó, é substrato. Tem gente que planta no terra, em areia. Ah, eu pus em estufa, eu pus nisso. Não. Aqui, se vocês verem, tá dentro do meu orquidário, ó. Aqui tem um sombrito de 70% que cobre. Aí eu faço o semeio e deixo. Cerca de um mês depois, ó, elas começam a germinar. A semente do pérola, ela realmente demora a germinar. Cerca de um mês. E depois, ó, aqui já tem umas mudas um pouco maior, ó, essa daqui, ó, um pouco maior. Tem essa daqui, ó, tá mais bonita, que veio, ó. Quando ela estiver maiorzinha, você pode tirar do substrato e plantar num saquinho, uma mistura de substrato e terra. Ó, mas a germinação dele eu só consegui no substrato. Em terra eu não consegui. Então tá aí para vocês. Germinação de pérola do cerrado, maracujá pérola do cerrado.